Viu? Você? Aquele lá que eu falei. Eu Se tô. eu dissesse assim, eu tinha que trazer. Você tem alguma pasta? Ah, você chegou agora? Ah, então deixa aí, viu? Eu vou dar Aqui! Você não filmou, mano? Filmou aqui. Já. Porque essa aqui é de Moisés, ele não pode ficar assim. Tem pra cá de cor? Olha o vermelho. Não,